Eu sou a Emily Cooper, eu sou sua nova vizinha. Gabriel, francês. Esqueceu alguma coisa? Esqueci. Tell me a different story. Cause I don't like the end. He lost what he thought was love. Não encontrar ele, o que é meio impossível, já que a gente mora no mesmo prédio. Ai, eu gosto dele, eu só pensei que... E eu nem sei o que eu pensei. Podemos ser amigos. Eu acho que a gente sabe muito bem que a gente não pode ser. É, em casa ela é boa moça, mas aqui... Ela pode se soltar todinha. Aqui é Paris, um universo alternativo em que as regras não se aplicam. Não, você não vem pra Paris pra ser boazinha. É que eu achei que se sentiu... Não importa agora. É claro que me enganei e inventei tudo na minha cabeça. Esquece. Não foi só você. Eu também senti. Se você quiser. Se eu quiser? É claro que eu quero. Mas eu também quero mais do que isso. Eu não sou o tipo de pessoa que quer dividir um crepe. Eu preciso do crepe inteiro. Emily. Eu acho que a gente não devia mais se ver. Isso não é bom pra mim. Eu acho que eu não deveria te ver de novo. Hã? Mas... E se eu quiser te ver de novo? Aí a gente vai magoar uma pessoa que a gente gosta muito. A gente nunca teve uma chance. Mas pelo menos a gente tem esse momento perfeito. É isso que eu tô sonhando e eu tenho que acordar. Vamos voltar a ser vizinhos que nunca se beijaram. É tudo que sempre fomos. Bom, só tem um problema. Que problema? Eu gosto de você. Tudo bem, eu só acho que tá perdendo seu tempo com um cara que não te merece. Cause I don't like the end.